ciclo. Des è esta ordem absoluta. È chiaro che il ciclo espanso da massa, riferito allo spazio a tre dimensioni, è des. Também o ciclo do tempo e espaço é des. Porque 2 elevado a 1 é o tempo e 2 elevado a 3 é o volume. Por isso, para funcionalidade e conveniência, foram idealmente, teoricamente trazidas todas as unidades de medida colocadas antes no sistema MKS ou Georgi, do metro, quilograma e segundo, e naquele chamado CGS, do centímetro, grama e segundo, o seu sistema Georgi confluído pois no SI, o sistema internacional dos pesos e medidas, com suas 7 unidades de metro, quilograma, segundo, ampere, kelvin, mole e candela. Deveis compreender a incrível condição de confusão dos físicos quando, na E igual a mc2 da realidade geral de Einstein, com Einstein que chamou, como devia, absoluta a velocidade da luz, usando o símbolo C, eles a contaram mediante uma real experiência relativa da velocidade da luz no vácuo, como se, sendo no vácuo, não tivesse de fato alguma referência real. Uma velocidade em linha, também da luz, é verdadeiramente relativa ao front da luz, é o front que se move. Assim eles, os físicos, a contaram relativamente ao espaço vácuo e ao tempo, como um ente precisamente relativo, e nunca mais come una quantità assoluta che fosse contraria a qualche significato relativo. A velocità assoluta da luz è o ciclo decimal, por isso e sem alguma referência por outro, se realizza unitariamente come 9 a 1. Isto è a relação real entre a expansão da energia e a concentração da massa, já que 3 por 3 dividido 3 dividido 3 é o porsi tridimensional entre a sua máxima expansão espacial exprimida no dividendo 9 e no massimo ammassarsi unitario esprimito no denominatore 1. Un metro cubo è obtido in linea no tempo 1 di 1 secondo a velocità di 3 a 1 metri a secondo. Quando si è velocità assoluta in linea, è come des elevato a des divido o fronte assoluto, che è des elevato a dois, a divisione dà per risultato des elevato a 8, che è lo spazio assoluto percorribile da velocità assoluta. Assim, C è 3 moltiplicato des elevato a 8 metri al secondo, perché assoluto è des elevato a des, sendo des assoluto.
è assolutamente necessario che os fisicus tenham a coragem de gritar che o rei está pelado, tanto de abater todos os comuns lugares e reconhecer afinal que na E igual mc2 de Einstein absoluta relação absolutamente veloz é aquela de Romano Amodeo entre a energia de expansão e o seu oposto amassar-se é quanto? 9-1. Finalmente esta é a razão absoluta entre a energia e a massa M, no seu relativo e unitário, perfeito e recíproco ordenar-se. Ou seja, a energia está a M, a massa M, como 3 multiplicado 3 está a 3 dividido 3, ou seja, 9. Este 9 é assim a energia dividida pela massa unitária. É a energia unitária toda da massa 1. Toda a nossa natureza fica ordenada pela relatividade geral, assim feita, porque o seu cheio ciclo real, presente todo em sequência linear, fica 9, pois 1, igual a 10, sendo precisamente aquele sistema decimal que nos adotaram, reconhecendo de fato ideal e absolutamente funcional a todos as nossas contas unitárias. Nós não usamos o 10 porque contamos com 10 dedos, mas ao contrário, temos 10 dedos já que contamos mentalmente usando as dezenas. Ao 10 dedos divididos entre 2 mãos a 5 dedos cada uma e cada uma sustentada por 54 é um número combinado com todos os 3 e são pequenos ossos cada mão. Para compreender porque 54 dezenas é como a intensidade unitária de uma candeia a 10 elevado a 12 ciclos a segundo, como de todos os apóstolos. 54 pequenos ossos, já que é este o número 10, ou meio para compreender, seja mentalmente, idealmente, seja manualmente, sendo o homem a pessoa ideal que encarna o mesmo ideal do 10 no seu eu. Eu é io em italiano. Então, não fica também este pelo acaso, ma porque o absoluto é em perfeita relação com o relativo humano e o ajuda em todos os modos possíveis e imagináveis para que possa compreender alfanumericamente, mediante a Divina Commedia, scritta in italiano, o sistema onipotente di todas as reais possibilidades, chamado simplesmente Deus, determinò na lingua italiana uma linguagem mediante a qual seja possível a te mesmo compreender aquela verdade fundamental che
representa verdadeiramente o mundo come uma divina commedia.